Então, salve, salve família, começando mais um vídeo de hoje. É o dia, um dos dias mais aguardados da minha vida, né, que, filho, o Golfão tá pronto, filho, você tá doido, tá nos últimos ajustes aqui, vamos ver. Então, já se inscreve no canal, já deixa o like marotão e bora pro vídeo. Arthur, sai hoje ou não sai? Hoje sai, hoje vai. Tá prometendo esse carro aqui desde setembro? Eita! Né? Mas eu acho que ainda fica pronto antes de dezembro. Hoje vai, hoje vai, hoje vai. Você tá doido. Tá acabando, viu? Ave Maria. Olha o golzinho. É, o golzinho também tá chique, viu? É, aqui é da H9. Você tá doido, viu? Quem manda é eles. Ih, olha os detalhes da porta. Ave Maria. Você tá doido, filho. É? Esse dono do porta-módulo aí, chorei. Esse porta-módulo aqui ficou esparrado, não ficou? Chorei. Você tá doido. Negão, fica pronto antes de dezembro? A melhor parte de quando termina o som é o quê? O cara ainda lava o som, parceira. Que isso, hein? É, Arthur, a melhor parte quando termina o som é essa, né não? Só que é foda que é R$50 a lavagem. Do jeito que negão é. Pegou meu dinheiro de 2 vidas. Ave Maria. Já tá incluído totalmente, velho. Hã? Já tá incluído totalmente. Ah, tá. Porque... Não, de agora. Ah, já... Oxi. Ave Maria. Agora sim o carro tá 100% finalizado. Só pega a visão. Ave Maria. Brilhando igual pão doce. Rapaz, não sei da chave não. Tá comigo não, peguei não. Ó. Você tá doido. Ave Maria. Respeita. É. Agora vamos ver se toca, né? Só bora. Então, família, Golfão finalizado. Tá aí o resultado. Cê tá doido. Véi, sonho realizado. 1000% de cara com o trabalho do negão da Estilos. Tá mandando muito. Cê tá doido. Olha esse porta-móvel. E cada acabamento perfeito. Aqui, ó, que tá a favor do sol. Dá pra ver mais ou menos, ó, os acabamentos da porta. Projeto full acrílico. Aí o carro ficou impecável, impecável, impecável. Os detalhezinhos do porta-móvel também, ó. Você tá doido. Ficou top demais, o gráfico tá batendo demais. A voz gostei pra caralho, a regulagem dele, você tá doido. De cara. E tá aí o sonho realizado. Então é isso, família. Esse foi o vídeo de hoje, um dos vídeos mais esperados por mim.
né? Tipo, um sonho realizado. Demorei 3 anos pra chegar nesse projeto aqui, nesse meu sonho, atingir ele. Agradecer aí ao Negão, né? Os amigos, né? Primeiramente a Deus, depois ao Negão, depois meus amigos também que sempre me apoiaram, minha namorada também. Geral que tá assistindo também, muito obrigado por estarem assistindo esse vídeo. Que pra mim é um vídeo que vai ficar marcado pra história, né? Depois eu vou fazer um vídeo mostrando ele certinho, todos os acabamentos, todos os detalhes, quanto que custou pra galera ter uma noção já, quanto que tá fazendo a média, porque já deu uma baixada já escrota, entendeu? Então é isso, família. Se você gostou do vídeo, deixa o like pra fortalecer. Tamo junto, tá vindo muito projeto aí. Galera aí também tá inovando aí no som. Vou mandar um som do Júnior que eu tô devendo, um som do Lucas também que mandou junto comigo, né? Tem a saber do Richard pra gravar também. E é isso, os projetos não param. Então é isso. Tamo junto, valeu, até a próxima.